Oh.
inscrições antigas do Velho Reino. Tirou. Melhor não chamar a atenção aqui. Você não vai escapar! Droga! Eu consigo acompanhar!
Alto! Não saia daí! Devo tomar cuidado agora. Ei, quê? Thank you.
quê? Quem atirou? Não. Apaga! Apaga! Ei, o quê? Vamos enterrar essa merda. Chega, porra! Tripar você! Caia! Porra, verme! Ei, quê? Você aí! Vou estripar você! Ah, vão atacar sem perguntar aqui. Acabar com isso. Se aparecer, a gente mata.
vou matar você! Nossa! Quem atirou? Presta atenção aí atrás! Tá ouvindo? Porra, velho! Ei, o quê? Eu vou te matar! Sene.
Alto! Não saia daí! Você não vai escapar! A culpa é sua. Você estava escondendo ópio de nós. O que achou que o comandante ia fazer? Senhores, não é preciso continuar brigando. Você é Maru, certo? Como você sabe meu nome? Não tem muita coisa em Kerk que eu não saiba. Sua esposa acabou de ter o segundo bebê. E você é o Kawab. Isso mesmo. Os soldados não te pagam o suficiente. Isso vai complicar as coisas quando seu bebê chegar. Você também, Erihor. Sei que seu pai está doente. Você precisa de ajuda. Quem não precisa?
E se eu providenciar presentes para suas famílias? Só para aliviar as coisas este mês. Basta. Tá bem, vá em frente. Mas não se esqueça que temos a garota. Se causar problemas, ela desaparece. Precisa de ajuda? Umidjai. Sou Merit Maat, a chefe do vilarejo. Ah, não se preocupe com eles. São só interventores dos soldados de Ptolemeu. Eu tenho um acordo com o comandante deles. Ópio e mel pela proteção do vilarejo. É com ele que temos que nos preocupar. Parece que eles têm uma refém. Ah, como um bom e velho Medjai. Se você quer ser um herói, eles levaram ela para o acampamento militar. Se ela está viva, deve estar lá. Volto com ela em breve, Merit Maat. E você pode decidir se eu sou um herói. Robin, hein? Os guardas são vigilantes aqui. Essa deve ser a garota que sequestraram. Ela está drogada, mas respirando. Tenho que tirar ela daqui. Você está bem? Você foi drogada? Sim. Obrigada. Eu
Deuses, o comandante ia me colocar na próxima remessa de ópio. Me leve para algum lugar, bem longe. O comandante? Sabe onde ele está? Acho que ele partiu em um navio. É só isso que eu me lembro. Me desculpe. Tudo bem. Vá para o vilarejo falar com Merit Maat. Não deixe nenhum soldado te ver. Também devo reencontrar Merit Maat. Preciso falar com ela sobre o comandante. Saiam da frente! Está querendo, John? Que merda! O arconte caiu! Tenho que tomar cuidado por aqui. Medjay, soube que libertou a garota. O comandante não estava no acampamento, mas temos que dar um jeito nele. Me diga tudo o que você sabe. Eu posso lidar com os soldados e os subordinados. Mas o comandante, ele é cruel. Um assassino. Não me atrevo a enfrentar ele. Anos atrás, ele pegou outra refém. Era minha filha. Não tinha nenhum Medjay para nos salvar. Ele matou ela para ter a nossa obediência. Pelo bem do vilarejo, eu não fiz nada. Tenho uma ideia para encontrar ele. As remessas de ópio seguem o curso do rio. Vou seguir elas, achar ele e acabar com seu acordo. Que Horus guie a sua espada, Medjay. Crave ela fundo. Não tenha piedade. O comandante é mau como Set. Como isso tudo aconteceu? Produzimos mel e ópio. São mercadorias que o exército não conseguiu ignorar. Primeiro, eles tentaram tomar o controle do vilarejo. Alguns dos homens resistiram. Foram acusados de rebeldia e traição e perseguidos. Quem não foi morto, fugiu para o norte. Ironicamente, se juntaram aos rebeldes. Mandamos ópio e dinheiro para eles sempre que dá. O comandante começou a suspeitar. Então ele pegou outra refém. Se você não tivesse aparecido, acho que ele teria matado ela também. Vou dar um fim nesse assassino. Prometo pra você. Eu fiz todo o possível. Até agora, eu tinha conseguido impedir que outros fossem levados. Mas nunca seremos livres enquanto o comandante viver. Yeah.
merda! O Neb caiu! Melhor eu não ser visto nesta área. Você não vai escapar. Você aí, pare! Vou estripar você na costa.
esta área é restrita. O manifesto. Esse navio vai descarregar em mim. É lá que vou achar o comandante. Tem um cheiro bem doce pairando no ar. Ópio. Esse é o navio, certo? Memphis. O comandante que aterroriza Kerker deve estar nessa cidade. Talvez perto de uma doca. Nick
Enisegeriet. Ei! Melhor não chamar a atenção aqui. Eu vou te matar! O assassino Neketiadid está morto. Mas que história é essa da filha de Merit Maat? Ela ainda pode estar viva. E bem aqui em Memphis. Protejam o Neb! Olá, Nebet. Você é a filha do comandante? Eu sou. Posso ajudar você? Eu trago notícias estranhas. Mas você tem que acreditar em mim. Sua mãe ainda está viva. Minha mãe? Eu fui abandonada quando criança. Como é possível? Quem é você? Tem uma coisa aqui que você precisa ler. Não tenha pressa. Decido o que fazer. Sua mãe está em Kerke, ao sul. Ela sente sua falta. Se você voltar para ela, diga que o amigo Medjai dela cumpriu a tarefa heróica. Thank you.
O quê? Está seguro. Devo tomar cuidado agora. Ei! Alarme! Atacar! Oh!
Thank you.